Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que a leitura é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo. Beleza? Então vamos embora, touro. Vamos lá, eu vou abrir a leiturinha de vocês com o oráculo egípcio. Vamos lá. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, o Júpiter. Energias para touro, por favor, 3 cartas. Touro, por gentileza. Horus. Anubis. Nossa, gente, vocês estão aqui com as estrelas dos deuses egípcios, né? Interessante. Opa! Fechamos com chave de ouro. Olha ela aqui. Ísis, que é o nome da minha filha, por causa exatamente da deusa Ísis, que é a deusa da mágica, da sabedoria, da fertilidade, da feminilidade. É por causa disso também que eu dei o nome da minha filha, porque eu sou apaixonada pelo Egito. Mas vamos que vamos. Fundo de deck, Kepri. Vamos lá. Gostei aqui. Gostei e gostei demais. Demais. Touro. Eu tô vendo vocês alçando o voo para uma nova jornada aqui. Tá? Uma nova jornada que vai trazer para vocês mais estabilidade, mais equilíbrio. E equilíbrio e estabilidade que eu falo, tá, gente? Para cada um vai ser num setor. Mas, no âmbito geral, eu estou falando de estabilidade, equilíbrio emocional, familiar, financeiro, no trabalho, na vizinhança. Tá? Tem uma coisa aqui de reformular tudo para que as coisas fiquem melhor. Né? Mudar o que está já há muito tempo estagnado, busca de mudanças aqui para que o novo venha trazendo essas transformações. É como se algo tivesse que morrer para o novo vir. Tá? Muita coisa você desmanchando, você falando, não, eu não quero mais, não é assim mais que está funcionando na minha vida, vamos reformular isso, vamos mudar. Né? E aqui é você tendo muita inteligência emocional e sabedoria para conduzir essa nova jornada. Tá? E eu estou gostando porque veio aqui movimentações muito seguras sendo feitas. Então, se porventura você está fazendo alguma movimentação na sua vida em que as coisas vão mudar, vão se transformar, e você já está sentindo isso, vá sem medo, porque inclusive o teu guia, o teu mentor, está querendo isso. Ele está querendo de você movimentações em que seja mais justo, mais equilibrado, mais estabilizado para você. Aqui alguém que realmente está, o céu é o limite para essa pessoa que eu estou lendo. Porque, gente, Horus, Anubis, Ísis e Kepri, não tenha dúvida, essa pessoa está sendo abençoada pela espiritualidade. Tá? Tem um guia, um mentor espiritual aqui que está realmente abençoando a tua jornada. Do tipo, vai que a gente está aqui com você e as coisas vão dar certo. Mas para isso, tem que botar a cara a tapa. Por quê? Porque é um ano saturnino. E a gente já sabe, Saturno é o cara que só dá se você fizer. Ficar esperando de bracinhos cruzados cair no céu não vai funcionar esse ano. Saturno é o cara rígido, rigoroso, regente de Capricórnio, ou seja, para ganhar a recompensa
tem que trabalhar, tem que se esforçar, tem que mexer o bumbum, tem que ir à luta. Tá entendendo, touro? Então tem uma coisa aqui de eu tô fazendo para quem eu tô lendo. Aqui é uma pessoa que ela mesma está saindo da sua posição de conforto, da sua zona de conforto, e está falando: não, eu vou fazer isso aqui acontecer na minha vida. Ou é agora ou nunca. Então, pode ir sem medo, porque vocês aqui já conseguiram, tá? Já conseguiram com certeza. Gratidão, universo. E quem sentir no coraçãozinho já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e os seus comentários que ajudam pra caramba o nosso canal a ser impulsionado ainda mais. Muito obrigada sempre. Vamos lá com o tarô? Vamos lá. Tarô, por gentileza. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, signo de Touro, por favor. Touro, 4 cartas. Nove de copas. Que mais? 5 de paus. Rei de copas. 8 de pentáculos. Tô gostando do que eu tô vendo. Fundo de deck, uma belíssima rainha de espadas. Aqui, tá? Mostra muito vocês tentando equilibrar razão e emoção para que as coisas aconteçam. Peraí, gente, eu acho que eu vou espirrar. Ai, Cristo. Ai, por favor, não. Ai, amores. Desculpa. É que me deu realmente uma vontade louca de espirrar, perdão. Voltando à leitura. Eu tô sentindo, tá, gente, que essa pessoa para quem eu tô lendo, ela tá fazendo um esforço descomunal aqui para equilibrar razão e emoção, que essas duas coisas, essas duas energias, vibrações tão diferentes, caminhem juntos. Por quê? Lembra do equilíbrio que era fundamental nessa sua jornada? Pois é, exatamente isso que eu estou pegando. Eu estou pegando uma pessoa que está fazendo essa movimentação de trazer o equilíbrio em prol de si mesmo, juntando manter o equilíbrio e a inteligência emocional para que as coisas caminhem bem e mantendo todo um planejamento, uma linha de raciocínio muito lógica para que as coisas caminhem como eu desejo. Porque tem uma coisa aqui de lutar pelos meus ideais, tá? E eu tô vendo uma pessoa se empenhando muito por esse ideal, tá? Para cada um vai ser uma coisa. Ah, tem gente que quer comprar uma casa, tem gente que quer conseguir um veículo, um carro, tem gente que está querendo abrir um quiosque, uma jornada de trabalho nova, uma parceria, e por aí vai, um novo estudo. Mas aqui, tá, gente? É como eu falei. Que bom que veio esse 8 de pentáculos aqui, porque ele deu todo o tom, tá? Todo o tom, falando que aqui é uma pessoa esforçada, é uma pessoa que está se dedicando a algo, tá? Porque aqui não tem essa coisa, lugar para preguiça, aqui não tem. E que bom que não tenha. Como eu falei anteriormente, estamos passando por um ano regido por Saturno. 2024 é um ano saturnino. Ou seja, só vai ter o pirulito quem comer a comidinha primeiro. Então, é aquela coisa do pai rígido. Quem está fazendo por onde, consegue. Quem não está, não consegue. E é exatamente isso que eu estou vendo aqui. Uma pessoa que está se empenhando ao máximo para alcançar a meta, o objetivo aqui. Tem luta, tem esforço, tem controle das emoções, tem planejamento,
tem tudo isso. E aqui é você realmente juntando emoção e razão para conduzir essa jornada de forma fluida. Tá muito legal isso aqui, gente. Tá muito bom. Gratidão, universo. E vamos que vamos. Optá, meus ciganos, minhas ciganas. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Touro, por favor. Baralho cigano. Lenormand. Touro, por gentileza. O arco-íris. Touro. O jardim. O anel. O chicote. Os caminhos. O cão. Vamos lá. Fundo de deck, a raposa. Sabe, Touro, que conjuntura de cartas diferentes. Porque o que eu estou pegando aqui, tá, é você realmente formando alianças aqui, parcerias, ou até mesmo convívio social, tá? Com alguém a qual está predisposto ou disposta a lutar junto com você pelos seus ideais. Tem uma coisa aqui de... Pode ser, inclusive, uma parceria de negócios num ramo super competitivo, em que você tenha que fazer escolhas, decisões junto a essa pessoa. E, diante desse cenário tão competitivo aqui, parece que vocês terão que usar de muita astúcia e perspicácia para atingir o público que vocês querem atingir. Agora, tenha em mente uma coisa. Vocês têm ao dispor de vocês uma imensidão de opções. E é tão bom, né? Quando a gente tem opções, né? Ideias. Porque, mediante a esse mercado competitivo ao qual você está querendo formar essa parceria, ou já formou essa parceria, se ela já existe, pode ser, inclusive, tá, que seja algo na internet, compra e venda de alguma coisa, você vendendo o seu produto, tá? Mas aqui tem que ter um diferencial. Tem que ter algo que chame a atenção do seu público, que fale, não, eu vou para Touro, porque Touro é que me oferece melhores condições. Então, se porventura você está buscando o que pode destravar esse mercado tão competitivo a ponto de que abra portas para você, olha, aqui, para quem está nesse ramo super competitivo, gente, o segredo é proporcionar ao público melhores opções. Opções mais diversas. Tá? Digamos, todo mundo vende, sei lá, roupas online. Tá, tudo bem. Mas trabalha com tamanho plus size, entende? Dá mais opções. Trabalha com plus size, trabalha com hiper PP, algo desse tipo. Dê variedade. Ofereça isso ao público, porque aí o retorno chega. Por isso que tem essa raposinha aqui, eu não peguei ela mal aspectada, muito pelo contrário. Aqui alguém muito bem aspectado, essa raposinha aqui, que ela veio dando tom do tipo, não adianta você ser bonzinho, você tem que ser mais agressivo no mercado competitivo e jogue para ganhar. Então, eu estou falando com alguém aqui que está realmente botando a cara a tapa para vencer algo que é super competido aqui.
tá? E vejo que vocês vão conseguir, tá? Vocês vão conseguir. A questão aqui é que realmente é algo super competitivo, tá? Para quem tem questões a nível de concurso público, você aqui pode ser escolhido, tá? Tá muito positivo. Então continue se esforçando, estudando, tá? Porque aqui pode ser sim, ó, um resultado muito, muito bom, tá, gente? Gratidão, universo. E quem puder, colabora com o like. Vamos lá, energias positivas nos comentários. Meu sonho se realiza. O meu sonho se realiza. O meu sonho se realiza. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!